O que eu quero fazer neste vídeo é refletir um pouco sobre aquilo que os números representam realmente. Digamos que alguém escrevia o número 25. O que significa isto de facto? Este 5 aqui está na casa das unidades, portanto, representa 5 unidades. E este 2 está na casa das dezenas, está na casa das dezenas. Vou escrever. Esta é a casa das dezenas e esta a das unidades. Portanto, isto representa duas dezenas. O que eu quero fazer com isto? Bem, outra forma de escrever isto é: este 2, este 2 representa duas dezenas. Deixem-me escrever isso. Isto é igual a duas dezenas mais 5 mais unidades. Mais 5 unidades. Mas quanto é duas dezenas? Imaginem uma dezena como um bloco com 10 partes. Se isto for uma dezena, vou copiar e colar isto. Copiar, isto é o mesmo que, é igual a... Temos duas dezenas, uma dezena, duas dezenas. Temos duas dezenas, aqui estão elas. Isto representa 20, mais as nossas cinco unidades. Mais 5 unidades. Se isto é uma unidade, representei-a como uma barra vertical. 5 unidades serão. Temos uma, duas. Já devem estar antes de ver o resultado final. 3, 4, 4 e 5. 5. Estas são todas formas diferentes de representar a mesma quantidade. 25 é duas dezenas e 5 unidades. Este 2 está na casa das dezenas. O 5 está na casa das unidades. Portanto, duas dezenas e 5 unidades. Podemos considerar que temos dois conjuntos de 10 mais 5 unidades. E isto é igual a quê? Dois conjuntos de 10 são o mesmo que 20. E isto aqui é igual a 5. Então, mais uma vez, tudo isto representa 25. Podemos ver isto como duas dezenas mais 5 unidades. Também podemos dizer que é 20. Vou escrever 25. Podemos dizer que, como este 2 representa duas dezenas, isto representa 20 mais as 5 unidades. Mais 5 unidades.